sabão e algumas colheradas de erva doce. Coloquei para ferver, tá? Para o sabão derreter. Aí eu bati aqui no liquidificador uma colher de sal, uma colher de chá, com a casca de uma laranja e meio litro de água. Vou misturar tudo. Vou esperar o sabão derreter e a gente vai coar, tá? Ó, gente, tô esperando o sabão derreter pra coar, tá? Tá bem grosso, vou colocar mais água. Mas primeiro eu tenho que coar aqui. Vai ficar dessa cor por causa da laranja. Usei sabão caseiro, tá? Esse aqui é um sabão perfumado. Erva doce e laranja. Ó, coei, tá? Ó, coloquei mais meio litro de água. Coei. Gente, ó, essa aqui é a receita de carbonato que eu fiz. Eu vou pegar uma colher cheia. Vou diluir aqui na água. Eu vou colocar aqui no sabão. Misturar, vou deixar descansar e depois eu volto para mostrar a consistência, tá? Ó, já tá bem grosso, provavelmente eu vou pôr mais água depois. Ó.